No man is able to receive any matter unless it is given to him from the heaven. John 3:27. May this ram's horn message go forth echoing and reaching the lost sheep of Israel. In this late hour, we are approaching the beginning of sorrows. This will last 3.5 years, followed by the ushering in of the impostor, the son of perdition, then escalating into Jacob's trouble, also known as the great distress. Having understanding about the false Armageddon is extremely important for all believers and non-believers alike. The seriousness of this matter is of the utmost importance. As the scheme unfolds, very few will have eyes to see this deception. Whereas, many more will turn a deaf ear, not wanting to hear. As for you, please digest this vital information. It is the esteem of Elohim to hide a matter, and the esteem of sovereigns to search out a matter. Proverbs 25:2. This cunning scheme is so big that Mark chapter 13, verse 22 tells us that the whole world will be deceived, led astray. Even if it were possible, the elect. Beloved one, ponder the great depths of this matter. This sinister plan is the strong delusion spoken of in 2 Thessalonians chapter 2 verse 8 through 12. Elohim will allow those who delight in unrighteousness to believe in this lie. Have you ever wondered what this lie is? To further expound on the false Armageddon, there are four major parts you must stay awake on. The fake regathering. The false Armageddon. The son of perdition. And the dangerous deception. By looking over each one of these four parts, my hope is that you will discover when these major events really do occur. Timing is everything. It is true. There is going to be a fake regathering of the two houses. After reading Ezekiel, chapter 37, you will be amazed at the precise timing of when the two sticks become one, and the full restoration of Israel. In order for you to know about the false Armageddon, it is essential for you to comprehend when the real Armageddon, the great battle of Ezekiel chapter 39, really takes place. Can it be possible for you to practically pinpoint the exact moment this significant battle will occur? All you need to know is what chapter and verses to read. The whole world is anxiously waiting for someone or some supreme figure to bring order to this planet. For the whole world to be deceived, this being must appease the different world religions. After careful consideration of the information in this video, may you, the viewer watching, understand the seriousness of their devilish and horrific scheme. Clearly, the subject of the false Armageddon is extremely important in this great hour. This will be the biggest false flag of all time. When the awaited imposter shows up, we will enter in the false millennium, since everyone will be deceived into thinking the Messiah is already here. The imposter will bring in a false 1,000-year millennium.
In order to bring in this millennium, it will need to destroy all those who oppose its system. This will be Jacob's trouble, the great distress. The Messiah Yahushua told us this would be the worst time in all of history. Pray to endure to the end. Warn the people of this cunning scheme. May their blood not be found on your or my hands. So you also, when you see these matters take place, know that the reign of Elohim is near. Truly, I say to you, this generation shall by no means pass away till all shall have taken place. The heaven and the earth shall pass away, but my words shall by no means pass away. And take heed to yourselves, lest your hearts be weighed down by gluttony and drunkenness and worries of this life, and that day come on you suddenly. For it shall come as a snare on those dwelling on the face of the earth. Watch then at all times, and pray that you be counted worthy to escape all this about to take place, and to stand before the Son of Adam. Luke chapter 21, verses 31 through 36. Meus irmãos, todos viram o vídeo? Deixa eu voltar aqui na tela de comentário. Todos viram o vídeo? Todos viram? Ah, não acredito. Não viram, meus irmãos? Oh, Jesus. Oh, meu pai, peraí, Jesus. Não está no link, não, meus irmãos. Está aqui no meu computador. Só tinha voz. Ah, então vou ter que tentar colocar ele de novo aqui, meus irmãos. Deixa eu tentar. Eu vou usar um outro player. Deixa eu usar um outro player. Olha, se eu não conseguir, eu vou suspender esse vídeo, eu vou tentar mais uma vez, ok? Se eu não conseguir, eu vou suspender esse vídeo imediatamente assim que finalizar o Hangout. Bom, deixa eu ver se vocês conseguem ver agora. Me dê o feedback se aparece para vocês. Se não aparecer, eu vou ter que botar ele no YouTube. Está aparecendo para vocês? Deixa eu só pausar aqui para voltar na tela de comentário. Deixa eu voltar aqui na tela de comentário. Vocês estavam vendo agora, meus irmãos? Estavam vendo agora ou não? Me dê o feedback, por favor. Deixa eu ver aqui. Peraí. Só tem o áudio? Poxa, é uma pena, meus irmãos, mas vocês vão assistir, tá? Vocês vão assistir. Não viram nada? Só trilha sonora? Nossa. Vídeo não aparece, não, só tela preta. Apareceu, deu certo? Meus irmãos, é muito comentário aqui. Deu certo ou não deu? Ainda não deu certo? Não? Bom, eu vou fazer o seguinte, meus irmãos. Para a gente ganhar tempo, eu vou colocar esse vídeo. Vocês estão me vendo agora, ok? Eu vou colocar esse vídeo lá no YouTube, assim que finalizar o Hangout, você pode ir lá no YouTube. Nós vamos usar 3 vídeos nessa apresentação, ok? E eu vou colocar os 3 vídeos lá no YouTube.
A gente vai tentar mais uma vez passar o segundo e terceiro vídeo, independente da gente conseguir ou não, a gente vai colocar no YouTube para vocês, ok? Vocês estão vendo a tela aí que nós estamos no momento? Deixa eu compartilhar aqui a tela. Eu acredito que vocês estejam vendo aí a tela. Estão vendo a tela que nós estamos? Ok, bom. Então, vamos dar continuidade. Meus irmãos, vamos voltar lá em Mateus 4, por favor. Vamos voltar em Mateus 4 para finalizar a respeito desse falso Armagedom, ok? Lá em Mateus 4, no versículo 8, além da Bíblia ter revelado o que que Satanás usa como a sua arma mais eficaz, e ele vai usar isso para fazer o aparecimento do anticristo, e a Bíblia nos mostrou que a arma mais eficaz de Satanás é a própria palavra de Deus. Porém, a usando fora de contexto, a usando para sua própria conveniência, porém, a usando, ok? Bom, lá no versículo 8, está escrito, Mateus 4, versículo 8, levou ainda o diabo a um monte muito alto. Meus irmãos, a Bíblia já revelou qual é a arma mais eficaz de Satanás. Agora, a Bíblia vai deixar de maneira clara, revelada, qual o principal objetivo de Satanás. E ele revelou esse objetivo diante de nada mais, nada menos do que o próprio Filho de Deus. E ele diz, mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles. E lhe diz, tudo isso te darei se prostrado me adorares. Meus irmãos, qual é o principal objetivo de Satanás? Ser reconhecido como Deus. Não é isso que está lá em Isaías? Colocarei o meu trono acima das estrelas de Deus. Tanto no Velho quanto no Novo Testamento, Satanás revela o seu principal objetivo. E eu pergunto a você, será que ele mudou de propósito? Será que ele mudou de propósito? Eu acredito que não. Na verdade, eu tenho certeza que não. Ok? E ele vai agora, através desse falso Armagedom, aliás, nós sabemos que existe falso arrebatamento, existe o falso Messias, existe o falso povo de Deus, existe o falso evangelho, não é verdade? Existe o falso milênio, que é justamente esse milênio temporal que ele vai tentar propor ao mundo, ok? E nada mais justo, entre aspas, do que existir o falso Armagedom. E é isso que está diante de nós, o falso Armagedom. Satanás ele vai provocar o seu próprio Armagedom para que, em meio ao mundo em cinzas, através das quatro primeiras trombetas, e na quarta trombeta terá uma guerra mundial no Oriente Médio, esse será o falso Armagedom que Satanás procurará fazer, e ele vai procurar fazer isso provavelmente agora entre as luas de sangue, entre 2014 e 2015, entre as luas de sangue, usando uma coincidência bíblica e da própria natureza e das festas judaicas,